First of all, I would like to apologize for the majority of the people of this channel that I believe they are native English speaker. However, the event I'm going to announce here, it's an event in Brazil, so I ask you apologies for speaking Portuguese, but the reason is that the public that I'm at, they are Brazilian, so I had a chance to apologize, so now I'm going to shift to Portuguese. Olá, pessoal. Neste vídeo eu gostaria de rapidamente convidá-los para participar dessa sessão temática que eu estou organizando no Congresso Brasileiro de Jovens Pesquisadores em Matemática Aplicada e Estatística. Eu participei em 2018 e é um evento muito bom e interessante para a iniciativa de juntar jovens pesquisadores. Eu acho muito interessante esse tipo de iniciativa, porque nós sabemos que o mundo acadêmico é muito pesado, sabe? Não tem muito assim espaço para pesquisador jovem, e você é obrigado a brigar com um cachorro grande, e no final você acaba perdendo. Esse tipo de iniciativa aqui eu acho muito interessante, que isso incentiva os pesquisadores jovens a se unirem, e eu participei, foi muito interessante, sabe? E este ano, para o próximo ano, eu gostaria muito de participar com uma sessão temática. Em 2018, eu apresentei sobre biomatemática, mas não havia uma sessão específica para biomatemática. E aí foi colocada uma sessão mais tipo genérica lá e sobre modelos estocásticos. Mas eu acho muito interessante a sessão de biomatemática. Eu gostaria de, por causa disso, de convidá-lo e pedi-lo que contribua com essa sessão temática, mandando uma possível apresentação que você possa dar. O público-alvo são jovens pesquisadores, ou seja, recém-doutores e doutorandos. Inicialmente, isso aqui é somente uma proposta. Na verdade, eu vou ter que enviar isso também para o pessoal do evento principal, que eu, como eu comentei anteriormente, é o Congresso Brasileiro de Jovens Pesquisadores em Matemática Pura Aplicada e Estatística. Então, por enquanto, você pode somente demonstrar interesse. Ou, se você não tiver interesse, você puder repassar esse vídeo para uma pessoa que tem interesse, eu ficaria muito grato. Então, ou seja, eu vou colocar um link para esse documento para vocês. Na parte de baixo do vídeo, então não vou me alongar muito. As áreas que eu teria interesse seria a biologia sistêmica, a biologia matemática, a biologia computacional, a inteligência artificial em medicina, equações diferenciais aplicadas à ciência da vida, modelos estocásticos em ciência da vida, processamento de imagens. Isso aqui tem a ver mais com o meu primeiro pós-doutorado que eu fiz. Foi interessante porque eu vi que tem trabalhos envolvendo modelagem matemática, processamento de imagem. Mesmo o fato de somente processamento de imagem também pode ser considerado um tipo de modelagem matemática, e por isso que acho interessante também colocar na sessão, se alguém estiver interessado. E somente fazendo uma espécie de visualização, nós teríamos aqui computação, matemática, biologia, medicina, estaríamos aqui, essa com esse pontinho, basicamente um pontinho aqui no meio, sabe? É uma área, a biomatemática é uma área relativamente pequena, só que ela abraça várias áreas, sabe? Então é uma área que pequena, mas com grande potencial. O objetivo do assim que eu gostaria de colocar, mas assim é tudo agora experimental, mas o objetivo que eu gostaria de colocar é que eu possa agregar pesquisadores jovens nesse evento com a temática de biomatemática e possivelmente incluir discussões. Caso eu consiga organizar essa sessão temática, eu estou pensando em dar uma apresentação, nesse caso seria minha, sobre startups na área de modelagem matemática. Eu estou num projeto atualmente de startup modelagem matemática, é uma coisa incipiente, mas já com os meus estudos, reflexões, eu vi que é uma área muito interessante como alternativa por exemplo, fazer uso de modelos matemáticos em medicina. Então, eu gostaria muito que essa sessão temática acontecesse e eu pudesse também dar essa palestra sobre startup, uma coisa que eu comecei esse ano, e eu tenho quase certeza que muitas pessoas vão gostar, sabe, dos conceitos. Como eu comentei anteriormente, na edição 2018, que é a edição que eu participei, eu fiquei numa sessão genérica, e isso acho que é meio, acho, fiquei meio, você fica meio situado, sabe, meio, desvaloriza um pouco
a importância da área, apesar de que tinha também outras palestras em biomatemática. Ela tinha, acho que, tinha uma, pelo menos que eu consigo lembrar, que foi depois de mim, que era de biomatemática. Então é isso aí, pessoal. Eu espero que você possa contar com você na participação desse evento. Se você não puder participar, que você possa indicar alguém. E é isso aí. Um grande abraço, valeu, tchau.